Pois pessoal, aqui está mais um vídeo, desta vez é de Ratchet e Clank, episódio 3. Estamos aqui de volta em Nova Alice. Este episódio eu vou passo uma zona secreta, bem, não é bem secreta, mas apanhar um parafusorado, quero ir por aqui e vou avançar para o próximo planeta. Eu gosto muito da água destes jogos, vai faltar mesmo ter reflexão. Não há trabalho. Vou ser rápido com isto. Por acaso tenho reflexão em certos sítios já no jogo. Não sei porque é que não meteram em todo o lado, mas pronto. Ok, agora estou. Isto aqui é muito fácil. Não tem nada aqui, depois não. A última vez que eu estive aqui quando joguei o jogo não vi se tinha. Não tem nada. Não, é isto. Oh. Ai, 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 ai. Os cogumelos estavam a partir. Pois não. Só agora é que me apercebi que estava a partir cogumelos. Mas na vida real eles não se partem, eles só rasgam, por isso está mal feito. Então não recebi nada com isto. Agora suposto ter alguma coisa. Deixa-me só ver aqui as missões. Bem, já tenho tudo feito, então vamos embora. Anda, clank. Tem dois disponíveis. Mas antes de ir para este, eu vou a este. Que é mais importante. Por duas razões. Primeiro, é lá que arranjou a ventoinha. Segundo, é lá que arranjou o slingshot. Que é basicamente o que se usa para andar por aí para a Tarzan. Ou a Eren do Attack on Titan. Mas não é igual, não é igual. Porque aqui tem de ser umas coisas, estão a flutuar no meio do ar. Digo isto outra vez, como é que a minha Playstation não arrebenta com isto? Aqui já tem música. E já parou a música. Isto aqui é coisas de qualidade, amigos. E aqui também tem uma arma que eu gosto muito, não é? O Blaster, mas não tenho money. Não tenho money. Vais-me deixar sair daqui ou não? Obrigado. Eu acho que também aqui tem um segredo assim. Ei. Não, para aqui. Não! Foda. Porquê fizeste isso, Ratchet? Ninguém te mandou fazer isso, sabes? Vamos tentar mais uma vez. Olha lá. Pronto, era isto que eu queria. Parafusorada. Ok, vamos embora daqui. E agora para sair daqui eu tenho que me suicidar, não tenho?
Pois, eu acho que eu tenho que me suicidar para sair daqui. Uhum. Ai não, tenho aqui um carrinho. Pensei que me tinha que suicidar. Olha, não se vai embora. Mas também não dá para usá-lo. Não interessa. Vamos lá agora mesmo ao jogo. Agora fico-me a perguntar, para que lado é que vou primeiro? Para ali ou para aqui? Nem que seja para aqui, é mais rápido. Só para que não corres. Welcome to the Captain Cork Fitness Course. If you're strong enough, fast enough, and clever enough to beat my fitness challenge, you will receive a reward from my head trainer. Simply make your way to the third island to complete the course. Good luck. Cork Enterprises is not responsible for sprains, broken bones, snapped tendons, bruised egos, or accidental left curb while taking them. Excuse me, Captain, but we have more pressing issues. We urgently need your assistance. Clank? Yes? Did you notice anything unusual about Captain Quark? Well, I find the fact that he has a spring where his leg should be to be quite puzzling. And why do you think that is? Possibly an injury incurred while battling evil. This isn't the real Captain Quark, you numbskull. It's a robot. Oh. That's right, fitness fans. Just make it to the third island to claim your reward. And don't forget to tune in this week as I, Captain Cork, appear in person to present the grand prize for the Hoverboard Championship held in Blackwater City. Porquê que isto mira para ele? Não interessa. Já sei porquê, mas não vou dizer por causa de spoilers. Não vou preciso para estas coisas. Não sei porque é que eles meteram isto no jogo. Mas bem. Ok. Está bem que se faça, por favor, isto até sem a ventoinha consigo passar, ou... Estava a vir para aqui, não dá. Aqui certo sítio dá para morrer, se bem que acho que isto foi o ponto deste mapa. Bem, eu não estou em posição para discutir. Ai, não dá. Ai, sou mesmo. Eu vi ali uma coisa. Onde é que eu tinha visto? Não esqueçam isso. É a primeira vez que eu falho neste sítio. Estar agora à espera. Pronto. Okay. Ai, eu não me lembrava disto. Vai-te embora. Eu já tenho dinheiro para já tenho dinheiro para comprar a arma que eu quero. Mas eu acho que quando eu a comprar vou ficar mesmo falido. Odeio esta guerra. Listen up, you loudballs. That was the most pathetic display I have ever seen on that obstacle course. What do you mean? We finished the circuit, ma'am. Oh, yeah, but it does seem
fool Captain Quark. Captain Quark knows about us. He certainly does. And worst of all, he wants me to give you a prize for that ridiculous performance. Cool, what is it? I'm supposed to give you a swing shot, so you can sway to and fro like little insects. Alright, let's see. Not so fast. Today the two of you disgraced my obstacle course, so I am going to make you pay. But that prize is ours from the captain. That's not fair. Too bad, life's not fair. Lá se foi a arma que eu queria comprar. Sweet. I bet Captain Quark uses stuff like this all the time. Real men can think about silly boys like that. Luís, The two of you verdadeiros homens conseguem dar-se bem sem aquilo. Homens verdadeiros conseguem fazer isto sem esta arma. Eu gostava de saber como. Mas a maneira que eu estou a pensar é um bocado. Nem vou dizer. Só sei que quero o meu dinheiro de volta. É que eu quero. Antes de saber quanto tempo é que isto está. Já passam dos 11 minutos. Já passam 10 minutos, quer dizer. Dá para falar contigo, não era? Ok. Eu não posso comprar mais. Que era isto? Eu já para esta altura já devia ter dinheiro suficiente para comprar, mas... E agora falei, eu não queria fazer vídeos mais longos do que 10 minutos. Porque senão demora algum tempo a dar upload e tudo. Por isso eu preferia não fazer isso. Mas como eu tenho muita dedicação, vou fazer hoje um vídeo especial de mais tempo. Estejam agradecidos. Odeio este helicóptero. Já foste. Fraquinho. Volta, mas é para aqui. Anda cá. Olha aí. Não, pega. Anda cá. Lá vou eu gastar mais dinheiro. Eu não quero saber do vídeo. Oh, não dá para passar à frente. No, actually, I build robots. I myself am not a robot guy, per se. Nerd. I got you. So, now that we've cleared that up, what can I do for you? Wait, we saw your robot announcement. You were with Captain Quark. We tried to find Captain Quark without the help us. Your logic is commendable. However, I haven't seen Captain Quark since we shot that commercial. Say, you run on standard XP18 sister boards, version 7.66. Back at ya. I may be able to help you out after all. How does that Helipack upgrade sound? Upgrade? Max, since he's a 766, I could have the little guy up and flying in no time. Now, of 766. course, I'll just need my fee. Chama-me de diabo. Caralho. Gasto mais dinheiro. Meu amigo. Toda a gente neste jogo cobra-nos por tudo. Cobram por tudo mesmo. Infobots. Estas upgrades. Armas. Explosivos. Tudo. Yeah, you the man, Clank. Welcome. Agora vou ser isto. Eu achei irrealista o facto de terem estas ventoinhas na parte de trás. Estas aqui. Mas ele não anda para a frente ao mesmo tempo, para não ser que eu carregue para andar para a frente. Mas bem, é um jogo, fiquem lá à espera.
Pessoal, agora eu vou voltar atrás. Porque eu só vim aqui mais por causa disto. E eu no próximo episódio vou mesmo avançar a história. Assim que eu voltar. A falta de música é tão esquisito. O que é isto? Bom, mas isso eu queria fazer. Deixa-me só dar save. Não dá para meter-me aqui? Então, vamos acabar o vídeo. Com licença. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deem like, subscrevam o meu canal. E